Querida família, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Nos encontramos nesta quinta-feira, no nosso 37º dia de nossa quaresma, o nosso coração voltado para Deus. Quanto aprendizado, não é verdade, querida família? Quantos puxões de orelha nosso Senhor veio ao longo desta quaresma para nos ensinar a seguir o caminho certo? Lucas, qual é o caminho certo? Da oração, da entrega, da fé, da perseverança e do amor. Tudo isso nos motiva, tudo isso nos impulsiona a ir praticando verdadeiramente esta proteção divina que chega no íntimo do nosso coração, como bálsamo de leveza, querido irmão, querida irmã. E através do texto das mãos ensanguentadas de Jesus, nós fomos aprendendo a importância da presença de Jesus no nosso dia a dia, porque nós rezamos mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem Senhor Jesus. E as mãos ensanguentadas vêm para nos tocar. As mãos ensanguentadas vêm para nos amparar, e isso é lindo demais, querida família. A nossa graça sendo alcançada, onde nós vamos testemunhando com fé, onde nós vamos testemunhando com esperança. Jesus vem segurar em nossas mãos, para não nos deixar cair em tentação. E abrindo agora o nosso peito, nosso coração, neste momento tão íntimo para com Deus, Senhor, nós vamos pedir neste momento a força, força em nossas decisões. Venha nos tocar, venha nos conduzir, venha iluminar a nossa caminhada ao longo de nossa vida. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. E com total certeza, querida família, com total esperança, nós vamos iniciar o nosso terço desta quinta-feira. E eu quero que você bata em seu peito e diga: eu tomo posse, Senhor Jesus, deste cuidado. Eu tomo posse, Senhor Jesus, deste amor. Eu tomo posse, Senhor Jesus, pelo chamado. Aqui eu estou. Venho louvar e agradecer. Obrigado, Jesus. Eu te amo, Jesus. Eu te espero, Senhor Jesus. Iniciemos, querida família, unidos em oração, o nosso Santo Terço das Mãos Ensanguentadas deste dia especial.
cruz, do qual pendeu a salvação do mundo. Vinde, pendeu a salvação do mundo. Vinde, vamos juntos em uma só família, unidos em oração, o inimigo sempre no chão. Vamos mostrar a nossa força, querido e amado povo de Deus, porque o nosso testemunho daremos em breve. A graça é certa em nossa vida para quem tem fé, quem tem esperança. E nós batemos em nosso peito, em nosso coração, e nós dizemos: Senhor, eu confio. Eu espero, eu acredito, eu tomo posse. Rezemos com alegria, rezemos com fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre conosco. Bendito seja Deus que nos uniu e nos reúne no amor de Cristo. Neste momento, meu amado irmão, minha amada irmã, eu te convido a fazer o seu pedido de oração, a fazer a sua prece, a sua intenção. Neste momento em que estamos reunidos na graça de Deus, amparados, pedindo pela cura, pedindo pelo cuidado, vem, Senhor Jesus, nos tocar. Vem, Senhor Jesus, nos amparar. Faça o seu oferecimento. Faça a sua prece neste momento, a sua intenção. Eu, neste dia, neste encontro que estamos fazendo, neste 37º dia de nossa quaresma, gostaria de iniciar o nosso momento com a nossa oração das mãos ensanguentadas, esta oração que está aparecendo aqui na sua tela. Meu amado irmão, minha amada irmã, caso você não consiga ler, não tem nenhum problema, apenas repita comigo.
mãozinha no seu coração, a outra para o alto. Se possível, feche seus olhinhos e rezemos. Cura-me, Senhor Jesus. Jesus, coloca tuas mãos benditas, ensanguentadas, chagadas e abertas sobre mim neste momento. Sinto-me completamente sem forças para prosseguir carregando as minhas cruzes. Preciso que a força e o poder de tuas mãos, que suportaram a mais profunda dor ao serem pregadas na cruz, reergam-me e curem-me agora. Jesus, não peço somente por mim, mas também por todos aqueles que mais amo. Nós precisamos desesperadamente de cura física e espiritual. Através do toque consolador de tuas mãos ensanguentadas e infinitamente poderosas, eu reconheço, apesar de toda a minha limitação e da infinidade dos meus pecados, que és Deus, onipotente e misericordioso, para agir e realizar o impossível. Com fé e total confiança posso dizer: mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem Senhor Jesus. Assim seja. Amém. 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 O nosso coração neste momento, voltado para a graça, Senhor, voltado para a proteção divina, para o amor, para o cuidado, aqui estamos. Tome conta de cada um de nós. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Bendito seja Deus para sempre em nossa vida. Bendito seja Deus para sempre em nossa casa, na nossa família. Bendito seja Deus para sempre. Ele vem ao nosso encontro, meu amado irmão, minha amada irmã. A graça dele é certa. E por isso nós tomamos posse desta bênção. Nós tomamos posse desta unção. Senhor, nós estamos aqui. Cuide de nosso coração. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Mãe Maria, passe à frente de nossa família e peça, meu amado irmão, minha amada irmã, Nossa Senhora,
a união dentro da sua casa. Que caia por terra todo o desentendimento, as discussões, as traições. Peça a Nossa Senhora Mãe Maria, passe à frente de minha família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora, meu amado irmão, minha amada irmã, vamos pedir Nossa Senhora para passar à frente da nossa vida financeira, para que consigamos pagar todas as nossas continhas, todas as nossas dívidas, e não falte o pão de cada dia em nossas mesas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nesta última continha da nossa Ave Maria, meu amado irmão, minha amada irmã, vamos pedir a Nossa Senhora para passar à frente de nossa saúde, curar todas as enfermidades, todas as nossas dores. Você neste momento está passando por alguma dificuldade, alguma dor em sua vida? Sim, Lucas, eu estou passando. Então coloque, meu amado irmão, minha amada irmã, no colo de Nossa Senhora, porque ela está passando à frente. Amém? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Querida família, estamos ao vivo no nosso Terço das Mãos Ensanguentadas. Eu estou rezando por você e pelas pessoas que você ama. Continue deixando aqui nos nossos comentários o seu pedido de oração. E qualquer coisinha, me chama lá no nosso WhatsApp. O nosso número é o 032 998456498. Juntos em oração, o inimigo sempre no chão. Vamos para o nosso primeiro mistério. Faça o seu oferecimento nesta entrega incondicional a Jesus. Rezemos. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz,
vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Vamos para o nosso segundo mistério, querida família. Faça o seu oferecimento neste momento. Neste segundo mistério, sintamos, meu amado irmão, minha amada irmã, o abraço que Jesus, neste momento, vem nos dar, aquecendo o nosso coração. Um abraço de ternura, de paz, de amor e de esperança. Te amamos tanto, Senhor. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos
mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz. Vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Te entregamos, Senhor Jesus, as preces que estão em nosso coração e te pedimos pela proteção divina, pelo amparo, pela luz. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Assim seja, Senhor. Amém. Ó Jesus, que visitando o lar da casa de Zaqueu, dissestes: hoje a salvação entrou nesta casa. Fazei também, Senhor, entrar em minha casa a vossa bênção, a vossa graça. Se retirem daqui os anjos maus e acampem em nosso meio os anjos bons, abençoai, protegei e santificai a tudo e a todos. Te amamos, Senhor Jesus. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim,
Vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Amado povo de Deus, estamos caminhando para o nosso quarto mistério. E neste momento, meu amado irmão, minha amada irmã, você pode nos ajudar deixando o seu joinha no nosso vídeo, deixando aqui nos comentários o seu pedido de oração, que eu estou rezando por você, pela sua família, e eu tomo posse, eu creio, eu confio que logo, logo você vai me mandar um áudio falando: Lucas, eu rezei com fé, eu rezei com esperança, o texto das mãos ensanguentadas, e estou aqui para testemunhar a minha graça. Eu estou aqui, Lucas, porque eu rezei com esperança, eu bati no meu peito, eu tive fé. E eu soube que Jesus ia derramar esta proteção divina e ia me ajudar no milagre que eu tanto precisava. E estou aqui para testemunhar. Eu tomo posse, meu amado irmão, minha amada irmã, porque o texto das mãos ensanguentadas, ele é poderoso. O texto das mãos ensanguentadas vem para nos preencher com amor, para nos preencher, meu amado irmão, minha amada irmã, na certeza, para nos preencher na misericórdia. É lindo, amado povo de Deus, este texto que vem para nos iluminar. É lindo demais, e é por isso que todos nós estamos juntos. Todos nós somos amparados. Todos nós vamos alcançar a graça que estamos precisando, mas para isso se faz preciso bater no nosso peito e dizer: Senhor, eu tomo posse, eu creio, eu espero. Amém? Vamos para o nosso quarto mistério. Faça o seu oferecimento neste momento.
Já sentimos o toque de Jesus, o abraço de Jesus? A luz, meu amado irmão, minha amada irmã, do Espírito Santo de Deus, está nos abraçando de uma maneira incondicional. Nós aqui estamos, com fé e com esperança, em uma só família. Por isso nós rezamos com alegria. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu amado irmão, minha amada irmã, vamos para o nosso quinto e último mistério, agradecendo a Deus por este bálsamo de calmaria que chega no íntimo do nosso coração. Agradecendo a Ele pelo cuidado,
pela proteção divina, pelo amparo. O nosso coração voltado para Jesus. O nosso coração voltado para a misericórdia. Unidos, fortalecidos, estamos juntos, Senhor. Te amamos, Senhor. Quinto e último mistério, amado povo de Deus, rezemos com fé e esperança. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim, vem, Senhor Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Práticas do Amor. Querida família, estamos no nosso 37º dia de nossa quaresma e hoje Jesus vem nos falar, recanto de preces. A sua casa é ampla, há muitas dependências, possui quintal na sua residência, uma salinha ou um cômodo singelo dedicado à meditação, as preces, as leituras e oração do Evangelho. Neste ambiente não se deve fazer outra coisa. Será um santuário nas dependências do lar. Tudo simples: mesa, cadeira, flores, livros, decoração adequada, aparelho de som, um ambiente arejado, limpo e agradável,
próprio ao repouso de quem? De que as almas necessitas e o coração encontra paz. Sem dúvida, esse recanto também será frequentado por todos os santos e santas de Deus e pelo seu anjo da guarda, protetores da família. Pense nisto. Se possível, faça isso em favor de nossa espiritualização. Todo esforço é válido. Veja bem, meu amado irmão, minha amada irmã, a delicadeza que Deus nos fala neste momento da Práticas do Amor de hoje. Ter um cantinho para meditação e oração é muito especial para cada um de nós, porque é onde o nosso anjo da guarda vem nos visitar, os nossos santos e santas de devoção vêm para interceder por nós. Então tire um cômodo da sua casa, um cantinho espiritual, para você manter o seu santuário de oração. Amém? Estamos juntos em oração, o inimigo sempre no chão. Amado povo de Deus, eu continuo pedindo a sua ajuda na nossa rifa beneficente da segunda temporada da série Sinais. Por apenas R$2 você nos ajuda. O link para contribuição está aí no chat ao vivo, querida família. Então, por favor, compartilha, por favor, divulgue a nossa rifa. Está chegando o sorteio e precisamos, amado irmão, amada irmã, da sua ajuda. Lucas, quando será o sorteio? Será no Dia das Mães, se Deus quiser e Ele há de querer. E amado povo de Deus, vamos juntos em uma só família, unidos em oração, porque o nosso Senhor está derramando a graça. O nosso Senhor está derramando a proteção divina que vem de Deus. Por isso, neste momento, querida família, nós vamos finalizar o nosso terço com chave de ouro, agradecendo a Deus por todo o cuidado, por todo o amparo. Nós vamos agradecer a Deus pelo chamado que vem ao nosso encontro. Jesus, nós te amamos tanto, Senhor. Nós tomamos posse da nossa graça. E queremos sempre pedir pela vossa proteção. Sempre pedir pelo vosso amor. Toca-nos, Senhor. E vá agradecendo a Ele, meu amado irmão, minha amada irmã, pelo milagre que chegou em sua vida, em sua família. Deixe Ele te amparar. Jesus Salvador, meu Senhor e meu Deus e meu tudo, que nos remistes com o sacrifício da cruz e derrotastes o poder do inimigo, peço-te que me livres de toda presença maléfica e toda influência do maligno. Peço-te em teu nome, pelas tuas santas chagas, pelo teu sangue, pela tua cruz, pela intercessão de Maria Virgem Imaculada e Mãe das Dores. O sangue e a água que brotaram do teu lado desçam sobre mim para me purificar, me libertar e me curar. Vós que sois Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Assim seja. Amém. Amém. Assim seja. Amém. E chegamos ao fim, querida família, do nosso terço das mãos ensanguentadas deste dia especial. O que você achou? Você gostou? Se você gostou, deixe o seu joinha e se inscreva no canal e venha rezar comigo os nossos momentos. Amanhã te aguardo para rezarmos juntos às 15 horas o Terço da Misericórdia. E na semana que vem teremos uma semana especial na nossa Semana Santa. Terço das mãos ensanguentadas, da libertação,
da batalha, terço da saúde, das sete dores de Nossa Senhora. Então te aguardo para rezarmos juntos, amém? E qualquer dúvida você pode me chamar lá no nosso WhatsApp, este número que vai aparecer aqui, 032 99845-6498. Eu te aguardo, meu amado irmão, eu te aguardo, minha amada irmã, estamos juntos em oração, o inimigo no chão. Permaneça na paz do nosso Senhor Jesus Cristo, bom descanso e não se esqueça, eu, Lucas, eu te amo demais da conta. Amém? Permaneça na paz, sinta o meu abraço fraterno e até amanhã, se Deus quiser e Ele há de querer.